Presidente Médici em pleno crescimento, atraindo empresas. E aqui nós estamos com um novo empreendimento no município de Presidente Médici, um casal, né, que já trouxe esse empreendimento para cá. Mercado lotado, as pessoas fazendo parte dessa inauguração, desse mercado especial. Nós vamos falar aqui com a Mayra, que é proprietária. Mayra, sucesso, né? Tenho certeza que vocês, às vezes, nem tinham essa expectativa de tanta gente no mercado, filas e filas aqui. E sentimento de dever cumprido, né? Sim, viemos aqui para Médici, já mexemos no ramo de mercado, mas nós viemos aqui para crescer junto com Médici, trazer empregos, trazer empreendimento, trazer preço bom, evoluir com todo mundo. Viemos só para crescer mesmo, tá? O pessoal que está em casa nos assistindo agora, o que, que eles podem esperar desse novo empreendimento, entrar no mercado? Eu vi que vocês têm um mix de produtos assim excepcional, um layout bacana, os produtos bem organizados, uma feirinha muito grande, né? Mercado climatizado também. Então, eles podem continuar esperando, nós vamos cada vez melhorar mais, né? Lá em Costa Marques a gente já mexe com vários investimentos, nesse caso, de variedades. Então, aqui nós também vamos, ainda mais perto da BR, nós vamos ainda cada vez crescer mais e mais. E que o pessoal de Médici fica muito satisfeito com o nosso trabalho e que nós vamos trabalhar mesmo. E nesse período agora já iniciou uma promoção, como é que tá as promoções? Então, o nosso preço, ele não vai ter muita diferença não, ele vai manter, tá? É promoção, mas é um preço que nós já vem trabalhando, vem dando resultado. E nós vamos aqui, cada vez eu acho que abaixar mais ou trabalhar melhor em questão de preço. Porque quanto mais poder de compra, mais você pode abaixar um pouco o produto. Então nós vamos trabalhar nesse segmento aí para ter um bom resultado para todo mundo. Aproveita e faz um convite pessoal de casa já vir aqui, fala o endereço, a localidade. Aqui é uma localidade já bem conhecida em Médici, né? Já foi um grande supermercado e agora já está vindo outro também, maior ainda, que se instalou aqui. Sim, vocês de casa, venham também conhecer, conferir. Nós estamos aqui para lhe atender. Aqui é o antigo Rio Branco, né? Bem no meado de Médici. E vem aqui, vem com a gente. Nós estamos aqui de coração aberto para recepcionar todo mundo. Que você possa, na sua ceia natalina, ter uma ceia farta de amor, de paz, de alegria, de confraternização, de amizade, e que vocês possam cada vez mais evoluir como pessoas. E nós estamos aqui para isso. Eu espero que todos venham, e não só hoje, não só amanhã. No decorrer do ano inteiro nós estamos aqui.